Oi, gente! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui de novo para comer miojo. Olha só, miojo turbinado, hot calabresa. Eu tinha feito hot carne desfiada, né? É, e essa linha hot aqui, né, é uma linha já antiga. É uma linha que vocês, né, já me comentaram. Eu já fiz miojo turbinado com hot calabresa, hot sei lá o quê. E, por enquanto, só achei dois, né? É uma linha antiga e só agora que eu tô fazendo miojo turbinado com ela, com essa linha aqui, ó. Hot carne desfiada foi uma delícia, foi muito bom. Apesar que eu coloquei o quê? Coloquei ervilha. Deu uma estragadinha na receita. Não bote ervilha, não presta. E esse daqui, gente, eu vou fazer só com cebola e calabresa, né? Tem um ingrediente secreto que eu vou usar aqui. Olha que estático. É muito bonita, né, gente? De todas as linhas da Nissin, essa hot é a mais, né, bonita assim nas embalagens, né? Eu lembro quando lançou, faz tempo já, faz muitos anos. Faz uns 5 anos ou mais. E tem vários, né? Tem um verde, tem um assim, tem um, né, um vermelho. É bonito. Pois bem, gente, vamos começar aqui pela calabresa, ó. Tem uma calabresa pequena, né, que eu cortei, peguei da minha mãe, escondido dela, ela nem sabe. Coloquei aqui cebola, uma picadinha, e vou fritar essa, né, essa linguiçinha. É linguiça normal, tá, gente? Calabresa normal, né? Não é a fininha. Mas pode usar a fininha também, ó. Vou começar pelo molho, porque eu vou fazer um molho que vocês nunca fizeram e nunca vão fazer. Não, talvez façam, né? Não sei, mas acho que vocês nunca vão fazer, não. Não, acho que a maioria de vocês nunca vão fazer, não. Nunca vão fazer porque é um molho difícil. É bem difícil, é um molho muito diferente. E talvez vocês nem... Não, gente, é gostoso. Eu garanto pra vocês. Aqui, ó, calabresa com a cebola. Agora vou colocar meu belo açúcar mascavo pra gente, né, fazer o truquezinho. Agora vem a hora do ingrediente secreto. É. Meio secreto, nem tão secreto assim, né? Vocês sempre falam, ai, Dara, você bota um ingrediente que estraga a receita. Mas, gente, eu não estrago a receita. Eu faço, né, certo por linhas tortas. Então, assim, não estraga, mas... Olha o que eu tenho aqui. Olha o que eu tenho aqui. É uma pasta de soja preta. Vou testar nessa receita. Olha, gente, aqui, ó, a pasta de soja preta, muito preta. É uma pasta de soja mesmo, gente, ó. Olha, olha, olha. Oh! Ui! Olha como ela é, parece um pedaço de, né, de lodo de lama. Essa pasta de soja, gente, vende na Liberdade, né? Ou então na Shopee, você encontra. E é... Ela é feita pra miojo coreano. Lamen, é. Coreano, né? Jajangmyeon. E ela é muito legal porque ela é incrível. Eu amo essa pasta de soja. Só que ela tá no... ela tá na minha geladeira há 4 meses, sabe? É, acho que não estraga não, né? Tá vendo, não? Dá pra ver como tá tudo preto. Calma, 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 calma. Ainda não, né? Só o começo. Só o começo. Agora coloca água aqui, ó. Um pouquinho. Ó. E vamos só aqui, ó, gente, tá vendo, ó? Olha que legal, já tá virando molho aqui já, ó. Já tá virando molho. Apesar de estar quase... É, gente, isso aqui, ele é feito pra durar, entende? Esses molhos estranhos aqui da Ásia. É de soja, ele vem todo concentrado, assim, entende? Pode ver que o molho shoyu fica meses, não estraga. Que não é? O molho shoyu fica meses e meses e não estraga, né? Então, assim, essas coisas são feitas pra durar. Olha que legal o molho, como já tá. Ih, imagina isso aqui com miojo, hein? Quase esqueci aqui um ingrediente essencial, que é o alho. Isso aqui como já tá frito, então, né? Não tem problema, né? Porque esqueci de fritar. Ó, isso aqui é alho frito já pronto. É, se já tá frito, já tá pronto, né? Bom, agora sim vem a hora dos miojos, né? Do miojo vou cozinhar só o macarrão. É, vou usar dois. Esse daqui... E esse aqui, ó. É, a gente faz sempre isso, tipo, eu compro dois miojos, não, eu compro um miojo do bom, né, do mais caro e outro do mais baratinho, né, e misturo e faço. Então, os dois macarrões, eu faço dois porque, né, o mínimo que eu como é dois. Ó, a diferença de cor. É, eu lavei o macarrão, né, que era só colocar direto na panela. Ixi, o molho até secou. Acho que vou ter que ligar de novo o fogo, ó. O molho ficou duro. Calma, antes de pularem para as conclusões, vamos primeiro mexer todo o miojo, ó.
misturar tudo aqui, né? A calabresa ficou bem pretinha, toda carbonizada, do jeito que eu gosto. Ó, vou misturar mais. Nem coloquei o tempero ainda, né? O tempero que vem neles. Eu coloco só um pouquinho, inclusive, tá, gente? A maioria de sabor tá no molho mesmo, que você faz caseiro, ó. Eu poderia também ter tirado a calabresa e feito só um molho separado. Aí a calabresa ficaria, né, vermelhinha no normal, né? Não ficaria assim toda preta, carbonizada. Mas, gente, é só questão de aparência mesmo, né? A gente não pode julgar pela aparência. O sabor, o que tá por dentro, é o que vale. Ó, dá uma misturadinha. Ih, o cheiro é bom, hein? O cheiro desse miojo. Cheiro gostoso, cheiro de salgadinho. Gente, aqui está nosso miojo turbinado, ó, que legal que ficou. Ele ficou realmente, ó, vem de pertinho aí. Ficou realmente assim, peraí, ó, mais perto, calma. Olha só, gente, de perto como ele ficou. Bonito, né? Esse miojo daqui, pode ver, ele é sequinho porque eu botei pouco molho. Daria pra ficar mais molhado? Daria, né? Mas, né, gosto mais sequinho assim. Ó, a calabresa carbonizada. Não, gente, é por causa do molho de soja que deixa ela assim pretinha. Mas, como eu falei, né, poderia ter feito separado. Pois bem, aqui está. Vamos provar agora. Aqui, você sabe de uma coisa, né? Que quando o miojo ele é gostoso, eu como ele todo de uma vez. Por quê? Porque ele é bom. Se eu não comer tudo de uma vez, assim, muito rápido, é porque é ruim. Não, é porque não é tão bom assim também, né? Cheiro bom. Olha como... Ui. Gente, o molho tá bom ainda. Apesar de estar 4 meses na minha geladeira, esse molho ainda tá bom. É como eu falei pra vocês, né, gente? Molho de soja dura muito. Esse molho é uma pasta de soja. O molho de soja, né, o shoyu, pode ver, dura meses. Se você tem shoyu aí na sua casa, você lembra quando você comprou ele? Lembra mais ou menos a data? O mês? O ano? Você lembra? Porque dura muito. Você deixa e nem precisa de geladeira. A pasta de soja precisa. Uma vez eu deixei ela fora da geladeira, ficou estragada. Tipo, né? Ficou muito estranho. Mas o molho de soja, o shoyu, pode deixar fora da geladeira. Não estraga. Pelo menos o meu, gente, nunca estragou. Essa daqui é a primeira coisa boa desse miojo. O molho não estragou, o molho de soja. Então tá muito bom. Vou poder usar ele mais, miojo. Ó, vou testar aqui esse negócio aqui, ó. É um molho de hambúrguer. Bora ver como vai ficar. Ó, é muito comum eles usarem também, né, em vários lugares, maionese em cima do, né, do miojo. É, em cima do miojo, gente, não no molho. Maionese, gente, eu penso assim. Você não pode cozinhar maionese, porque dá enjoo. Não sei por quê. Mais ou menos. E olha só, gente, isso aqui sim, ele é picante. Esse hot calabresa. Ele sim é picante, mas é fraquinho. Mesmo muito picante, extremamente, é fraquinho. Simplesmente perfeito. E ele é bem diferente do hot carne desfiada. Não tem nada a ver. O sabor ficou completamente diferente. Olha só. Eu comi tudo, foi. Eu comi tudo. Não, não comi ainda, né? Falta fotos aqui ainda, cara. E agora, o que eu faço com isso aqui? É muita calabresa, não vou comer isso aqui tudo sozinho. Assim, de uma vez. Sabe o que eu faço? Geralmente quando eu faço assim, sobra, eu como com arroz. Eu misturo o arroz aqui em cima e como. Sério, como com arroz, né? Acabou o miojo, eu não tenho mais macarrão. Eu não vou lá embaixo comprar. Então eu deixo aqui, tipo assim, eu deixo aqui, faço um arroz bem quentinho, bem fresco e boto aqui junto e misturo e como. Porque não, ó, sempre sobra, ó, o tanto. Tudo preto carbonizado. É simplesmente perfeito, maravilhoso. Esse miojo ficou muito bom. Eu fiquei feliz, eu fiquei mais apreensivo porque eu fiz esse, né, essa pasta. Eu fiz com essa pasta de soja, né? Que eu achei que tivesse estragado. Eu juro pra vocês, gente. Eu achei que esse miojo iria pro lixo. Eu fiz esse vídeo achando que esse miojo iria pro lixo. Porque essa pasta está na minha geladeira desde, acho que mais, gente, desde 2000, sei lá, uns 8 meses por aí, né? Então assim, eu falei, não, tá estragada, vai pro lixo. E não, tá bom. Tá bom, podemos fazer mais miojo com ela. Só que eu não vou fazer mais isso, né? Botar... Olha como tá tudo preto. Eu não vou fazer mais isso, né? Botar a calabresa junto com o molho, a carne. É porque, assim, em vários pratos, né? Com o jajangmyeon,
As verduras ficam tudo preta, gente. As verduras, batata. Eles botam tudo no molho e fica tudo preto. E eles comem assim mesmo, sabe? Com tudo preto, assim. Ó, carbonizado. Mas eu não vou fazer isso mais não, porque deixa, né? Enfim, né? Muito, muito estranho. Mas tá bom. Bom, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!